Muito boa tarde, Mista. Qual é a análise que faz este jogo que, apesar do resultado, a equipa Forasteiro deixou de dar a luta? Certo. Boa tarde. Foi um jogo bem conseguido da nossa parte, a resposta que precisávamos para não ter acontecido os três pontos nos últimos jogos. Precisávamos de uma resposta tão desta forma, né? Sem sofrer golos, com uma larga vantagem, e depois aquilo que praticámos foi bom. Após a primeira parte, após o golo, obviamente que o terreno era um terreno que estava muito pesado, não dava para praticarmos, principalmente numa primeira fase de construção, não dava para ser uma coisa tão limpa, mas sim, após o golo tivemos ali alguns momentos em que não conseguimos principalmente juntar as linhas, e estávamos a partir principalmente pelos dois pontas que estavam a saltar na pressão. E a nossa linha defensiva e a nossa linha de 4 no meio não estava a acompanhar essa pressão e fazia com que nós partíssemos pelo meio. Ajustámos isso, temos uma clara oportunidade ainda na primeira parte de fazer o 2-0, não o fazemos, entramos na segunda parte com isso corrigido que acabei de falar, entramos fortes, procurámos ser felizes, fizemos 2 golos, poderíamos ter feito mais, foi um Águeda forte em casa. Esta área que vai melhorando jogo a jogo, que o Ministério deseja ver? Certo, tentámos e trabalhámos para que os processos sejam mais simplificados, jogo a jogo, e que seja algo mais coletivo, e que as coisas aconteçam de uma forma mais natural e que eles estejam mais familiarizados com aquilo que é a nossa ideia, aquilo que é o nosso padrão de jogo. Obviamente que sabemos que isto é um campeonato competitivo, com equipas muito competitivas, equipas que têm outros argumentos que nós não temos, mas andamos à procura sempre dessa perfeição, à procura de vencer os 3 pontos. Hoje conseguimos, estamos contentes por isso.